visitar o Deus nascido, está no céu e a terra. E marcarão no não, sem perder a temporada, quando chegaram a Belém, de atirados saíram. Vimos dar nas vindas, ai dos santos, também temos o cuidado de aceitar, ai, o que nos dê. O nosso objetivo era chegar aos reis, porque era talvez aqui num sítio de descampado, de deserto, era ir aos reis, era passar a ser dependente. Era a gente fazia aos reis, e geralmente era os solteiros que faziam, mas depois houve uma época em que os solteiros não chegavam, foi que começaram a ir os casados. E claro, era ir aos reis, depois era fazer o peditório, e outro dia era o almoço. Pois agora as pessoas abrem a porta e dizem assim, antigamente não, é que ninguém vinha à porta nem nada disso. Se tinha alguma coisa a deixar, deixava no cantinho da porta para comer ou beber, mas ninguém aparecia. Agora não, hoje já mudou um bocadinho, por isso é que... Mas mesmo assim é poucas pessoas a aparecer, às vezes aparecem e o pessoal manda logo fechar a porta. Pode sair para a rua, pode sair, mas de preferência fica... Olha, fecha a porta, faz favor, não é permitido. O meu pai participava, eu via ele sair de casa para ir ensaiar as pinturas, porque o meu pai fazia parte da equipa de pintar, e a minha mãe dizia-me, vais dormir, mas daqui a bocado ouves o chegar, mas não pode, não podíamos aparecer. Lembro-me de ouvir cantar e de também ter esta indicação de não aparecer, portanto não podíamos aparecer porque... havia ali qualquer coisa de mal que nos podia acontecer, não podíamos aparecer. E depois, no dia a seguir, então sim, ver as pinturas, pronto, no fundo era a confirmação de que alguém tinha passado a pintar. A minha mãe nasceu em 1909, sempre falou do Cantar dos Reis. Era uma cantiga, e havia uma tradição aqui na nossa zona, que nem toda a gente saberá, que não se deviam ter luzes acesas quando se cantava os reis. É verdade. A minha mãe, eu ainda me lembro dela, ir espreitar à janela, assim no escuro, e só depois então não se acendiam as luzes. Só depois é que era aberta a porta. Era um, não sei bem qual era o sentido da tradição, não é? Porque não se deveriam acender luzes nas casas quando andassem na rua a cantar dos reis. E a recordação é esta. Pois, normalmente, eu sei que a minha mãe ensinou isto, não se devia... Tinha mais de 80 anos, eu já tinha andado a pesquisar, pois. Pelo menos mais de 80 anos tinha, agora, pelo menos não. Tinha 18 anos, já cantava os reis. Agora veja bem, há quantos anos? Ora, isto já é muito, muito antigo. A gente já não sei se a gente consegue. A gente, na nossa geração, é difícil buscar o. Porque já há poucas pessoas há. Exato. Pronto, do antigamente. Naqueles tempos idos em que eu, pequenino, adorava, perguntava sempre ao meu pai e à minha mãe se vinham cantar os reis. E os reis, naquela altura, eram mais festejados do que é hoje, uma passagem de ano. Era quase o Natal, lá se tinha que fazer os fritos, lá se tinha que ter o cálicezinho da aguardente. Que era isso só que as pessoas, mais ou menos, comiam nessa noite e bebiam. A malta, normalmente, é sempre a malta do lugar. Depois que um aparece tudo naquele dia, amador de ninguém... Se fala dos reis, nem não sei o quê. Naquele dia aparece tudo o que quer aparecer, aparece. Neste momento, antes era numa adega ali em cima, neste momento é aqui na minha garagem, a malta se junta toda, para depois começarmos a sairmos daqui. O ensaio é na primeira casa, nunca bocado é a minha ou aqui do vizinho, as duas primeiras casas, é o que faz de ensaio. Isto tem que aquecer para o vento, vem para a rua. Já estão os reatores a trabalhar. Tu vai comigo? Sim. Olha, eu pago pouco. O que é comigo? Pago pouco.
meu pai também andou. E fomos fui acompanhando sempre, a partir daí. Foi, ainda aqui o meu avô, morava aqui nas casas onde morou o meu irmão, era aqui que ele vivia, e ainda acompanhei. Era. Hoje não sou muito grande, né? Mas naquela altura era mais pequenino. Ainda acompanhei a vê-los fazer isto, era só a vê-los, né? Naquela altura nem cantar sabia. Já ando nisto há 30 e tal. 30 e tal anos já que ando nesta vida. Sei como cantor e depois passei a pintor. E antes de começarmos, vamos sempre ensaiando, ver se fica bem a tinta, se está boa, se não está. E é assim que funciona. Estou a fazer as tintas. As tintas são fabricadas assim. A tinta em pó. Agora mistura-se uma aguinha. Daqui a pouco leva mais aqui uma caldazinha, que é uma coisa especial. Aplico um bocadinho de cal para que ela se segure melhor nas paredes. E principalmente quando elas estão úmidas. Como aqui ficou desalinhada. E o vermelho acabou com o ferro. E a anilina azul. É que eu costumo ficar com o azul, mas vou experimentar isto. Eduardo, liga a luz da puta. Liga aqui a luz. Ah, está ligado. Está ligado. Mas vê pouco. Peraí. Mas já é tradicional, já os antigos faziam isso. E nós continuamos a fazer. O vaso simboliza a família, a casa. Se existir só o casal, já, pronto, já mais coisas, os filhos já partiram, já saíram, é só o vaso, não leva mais nada. Não leva mais nada. Mas se tiver ainda algum filho ou encargo da casa, leva sempre um coração. Ou dois, depende do que lá esteja, né? Seja um ou dois filhos. Pronto, as cores normalmente é sempre o vermelho e o azul. A não ser que haja, que as pessoas da casa estejam de luto, é tudo feito em azul. Normalmente se for um viúvo ou uma viúva, faz-se um coração em azul. Deixa de existir o vaso, passa a ser só um coração. Este desenho quer dizer que morre um casal que tem 3 filhos. Geralmente, o rapaz, a partir de ir aos reis, por Deus, o direito a ter coração para ele. Portanto, pronto. Mas eles agora até deixam. E geralmente, se é um bebê, faz-se o coração lá dentro. E de fora é o coração dos filhos. Quando é um casal que não tem filhos, é dois corações entrelaçados. E mesmo que seja de idade, quando não tem filhos, é dois corações. As letras é bons, reis, viva a República. Viva a República e o ano. Este símbolo é importante, faz em todos os desenhos, que é o símbolo mesmo dos reis, que é o tal tronco com as folhas. Embora aqui esteja a parte da flor e aqui é a parte da folha. As 5 lágrimas de Cristo, o símbolo dos reis magos, que é a argola com a cruz. Aqui tem o B e o F, que é boas festas. O B e o R, bons reis. E aqui tem o símbolo, que é do ano em que foi pintado a parte dos reis. Isto aqui, estas pintinhas, é para que isto dê mais, como é que é de explicar, soar mais. Esta família é um casal com um filho e uma filha. E então, portanto, tem as pintas, porque se fosse, diz, das 5 quinas. Mas se fosse um rapaz, portanto, se a família só tivesse um filho, seria um losango que teria em dentro. E se fosse só uma rapariga, teria um coração dentro de outro coração. Portanto, simbolizando o losango, um rapaz, e o coração, uma rapariga. Depois é os bons reis. Os reis, depois tem a estrela, portanto, que guiou os reis magos, e depois tem o ano em que se está. O desenho tradicional aqui é o coração, e depois faz o coração de canino no meio, que é o, claro, que é o símbolo que dá amizade. Onde há o símbolo tem aquela estrela, e bons reis, é onde é o grupo que é da pessoa que faz parte do grupo.
E a onda há um símbolo que tem dois corações atravessados. É a onda há uma rapariga solteira que está à espera do seu namorado. Está à espera de arranjar namorado. Começando pela estrela que nós chamamos a estrela, que é esta bola que está aqui, com estas pintinhas por aqui afora, isto seria o rastro da luz que a estrela deixaria, aquela estrela que acompanhou os reis magos até à cabana onde estava o menino Jesus. Este coração aqui com uma chave representa o seguinte, é uma casa onde existe nessa altura lá uma jovem e que esteja à espera que alguém vá abrir o coração. Esta chave representa precisamente isso, não é? Este aqui, este coração, também com estas flores, mas esse ainda é mais forte porque já foi atingido pela seta do Cupido, a seta do amor. Já namora, já está possivelmente prestes a casar. Pronto, já encontrou o seu futuro marido, encontrou o futuro que pretende para o resto da sua vida, que às vezes não é bem assim, mas está bem. Das pinturas, eu penso que sempre foi mais ou menos o mesmo desenho. Sempre um vaso com ou um ou dois pés de flores. Chegou-se a ir um pé e depois saía assim uma flor para cada lado. Outras vezes dois pés de flores, porque também sei que há anos em que havia um molde, como este, no início deste ano, e quando não há tempo ou quando não se lembraram de fazer o molde, alguém com mais jeito faz o desenho mesmo sem molde e sai alguma coisa também idêntica. A ideia é não fugir àquilo que já é padrão, que já é mais ou menos habitual ser feito todos os anos. Normalmente é nos locais onde é o grupo cantar é que se pinta assim uma florinha, tudo o resto está à volta, é quase sempre só bons reis magos. Só se alguém da casa, vamos cá pintar uma florinha e tal, então o pintor vai lá e pinta uma florzinha. Utilizamos tintas de spray, aqui no cantar, no pintar do coice, eu sou eu que faço o molde, e eu me lembro de sempre ser só utilizado estas três cores, nunca me lembro de se utilizar outras cores no pintar dos reis. Verde, vermelho e azul. Mas cantava-se diferente se cantava agora, portanto, cantava-se mais nas tabernas, à porta das tabernas, as pinturas eram feitas a pedido das pessoas, portanto, havia um senhor Caroceiro Aurélio, fazia pinturas a pedido das pessoas e à casa das pessoas pagavam-lhe. As pessoas tinham capacidade económica naquela altura para lhe pagar. Ele começava a pintar os reis logo de manhã, praticamente. Eu era miúdo e nós vínhamos da escola e íamos sentar à volta dele. Fazíamos uma roda à volta dele, sentados no chão, a vê-lo pintar, porque aquilo era desenhos que ele pintava que levavam horas. Então é assim, nós são dois rapazes a pintar, pronto. E então um pega no escantilhão, neste caso é o escantilhão, encosta ao muro ou à parede de cada casa, e o outro com o spray, pronto, aqui está as festas de 2015. Naquela altura, pronto, a luz não havia, né? isto no tempo dos antigos, e então faziam mais à porta que chamava as tabernas. Cá na Brigada, por exemplo, existiam umas 13 tabernas, e cantavam ali e pintavam, enquanto eles estavam a cantar, o outro à porta pintava, pronto, que era ali onde é que havia mais ou menos luz. Que eu me lembro, à porta das pessoas, nas casas, era muito raro pintar, nessa altura era muito raro pintar, pronto, depois já foi mais tarde, já eu me lembro mais tarde, é que as pessoas estão a pintar nas casas. Escuta aí, ó gente nobre, escuta aí, ouvirei. Que eles cantam? O que é que eles cantavam? Bom, o que eles cantam, eu chamo-lhe um romance da maneira tradicional, portanto, é um relato. É um relato cantado. Relato de quê? Relato de uma imaginária viagem dos Reis Magos a caminho de Belém, que tem, digamos, uma forte influência de linguagem náutica.
pelos termos utilizados, que já não são do vocabulário dos nossos dias. Isto aponta-nos, digamos, para uma certa antiguidade. Pronto, aqui podemos avançar, século XVII, XVIII, XIX, século XVII e XVIII, provavelmente. Embarcaram numa nau, sem perder tempo nem hora. Porém, quando Deus navega, no mar o vento assopra. Ele canta isto e depois os outros repetem. O grupo repete. Porém, quando Deus navega, no mar o vento assopra. Gageiro que sou, Gávea, lá responde Deus da proa. Gageiro que sou, Gávea, lá responde Deus da proa. Já se avista bem, já se vê a cidade toda. Michel Jacometa, um dia bateu-me à porta. Eu não conhecia o senhor, ou melhor, conhecia a obra dele, não o conhecia. Bateu-me à porta e perguntou-se se eu morava aqui, que mora o senhor fulano e tal. Olha, eu vinha falar consigo e vinha perguntar se sabe, o que é que sabe de, sobre canções de trabalho. Disse, bem, canções de trabalho, isso é pouco. E se andar à procura de canções de trabalho aqui no nosso concelho, há poucas. E depois lá disse o senhor, mas em contrapartida há aqui uma história, se calhar tem bastante interesse para o senhor. Então diga, já ouviu falar há uma vez no Cantar dos Reis e Pintar dos Reis? Bem, cantar na altura dos Reis, dizia-me, não vi, São Janeiro e tal. Agora pintar não, mas nós temos que essa tradição. Bom, daí nasceu depois um contacto grande, com um certo cunho de amizade, pronto, e ele acaba por fazer depois a recolha dessa, dos Cantar dos Reis em Cabanas Torres. E ele disse-me, quando ouviu, disse, mas isto é muito velho, pá. A canção é velhíssima, pá. Esta canção aponta-nos aí para, se calhar, para a Alta Idade Média. Eu pessoalmente fiquei sempre com a importância, e os meus companheiros, que tudo aquilo que nós tínhamos aqui à nossa vista, os anos corriam, tinham origens que se perdiam no tempo. Quando chegaram ao palácio, aonde estava o nosso rei? Quando chegaram ao palácio, aonde estava o nosso rei? E logo ali lhe perguntaram se estava longe de Belém. E logo ali lhe perguntaram se estava longe de Belém. O nosso rei, por ser tão bom, e foi o próprio que lhes disse. O nosso rei, por ser tão bom, e foi o próprio que lhes disse. E que façais sempre andando, e que o seu caminho seguisse. E que façais sempre andando, e que o seu caminho seguisse. E logo ali lhe ofereceram, e ouro, e incenso e mirra. E logo ali lhe ofereceram, e ouro, e incenso e mirra. A intenção do Cantar dos Reis é cantarmos quando já está tudo em silêncio. É cantarmos quando já não há pessoas a pé, portanto, para mantermos a mística viva, para que as pessoas de repente sejam acordadas pelo cantar, sejam acordadas pelas vozes. Combinamos para aí no dia 3 ou 4 encontrarmos a uma determinada hora no café,
vamos para o Zé Luís, três ou quatro, e à medida que vamos descendo à aldeia, vamos encontrando pessoas. E diz, olha pá, tu queres vir? Eu vou, então pronto. A única coisa que está estipulada é quem é que canta e quem é que pinta. Portanto, os que cantam normalmente não pintam. Nós também, no fundo, queríamos participar. E como é uma tradição de homens, então o que pensamos? Nós pintamos, porque não damos tanta cara. Não... A pessoa, quando começa a dar por isso que vai aparecer alguém, por norma nós já passamos, quando começam a ouvir o barulho, o ladrar dos cães e as vozes ao fundo, já acabam por ver só os homens a cantar ou a ouvir, porque nós, entretanto, já nos afastámos, já pintámos aquela parede. E então, como não damos tanta cara, pensámos, é a nossa forma de participar também nesta tradição. Mas e sim, foi uma questão de necessidade. Mas também, quando sim. Foi o grupo de folclore que pegou na tradição, não tínhamos homens suficientes para cantar e também para pintar. E as mulheres, é como ela disse, também gostariam de participar. Homens que estão deitadas, acordai se estão dormindo. Peço às benditas almas, eu por elas sou pedindo. À chegada dos três reis, lá do lado do Oriente. Do Oriente vem três visitar o Deus nascido. Vamos nós para Belém, vamos embarcar no grilo. Avistamos as estrelas, perguntamos ao anjo da guarda se íamos bem para Belém. As figuras que não pintarem a casa vão ficando na parede. E sei que o coração é quando ainda há pessoas para casar naquela casa. O vaso é quando já não é. Depois a cruz é o símbolo dos reis. Tem o símbolo das cinco chagas de Cristo e depois tem as duas cores que são sempre aquelas que são utilizadas. E quando não é em casas, fazemos sempre a bonecada, ou no café, ou na loja, um bocadinho às vezes à imaginação. Mas também faz parte, pois metemos sempre o BF, boas festas, bons reis e o ano. Pedra. Os da pedra perguntaram se era perto a Belém. Os da guarda responderam: perto está o nosso banho.
52 anos que canto os reis, só falhei quando estive no ultramar. Depois, quando falhava um, ia outros, e ainda a coisa que eu tenho me leva mais a cantar é a malta nova estar também. A gente vai ter com uma pessoa nova, olha, a gente vai cantar os reis, queres ir? Vou sim, senhora. E outros vêm ter com a gente e pedem para irem mais a gente. E temos bastante malta nova, como temos rapazes novos, temos raparigas novas, também a cantar junto com a gente. Eu costumava ver o meu irmão, que não é o meu irmão, e vê-lo sair e ficava sempre, eu também gostava de participar. Até que depois fizeram um convite e eu aceitei para ir cantar os reis. Três, quatro anos. É, pronto, foi um tipo de curiosidade que elas puxaram. Então, mas isto não pode ser também pela gente. Então, porque não? E juntou-se. Eu já canto os reis, não sei bem, mas para aí há 7, 8 anos. Comecei com os meus amigos da escola. Que na altura andava com o João na escola e via que a malta com quem eu jogava a bola na mata e que brincávamos, começava a ir aos reis e começava a dizer para eu ir. Então comecei a ir e pronto, foi até hoje. Eu já queria ter começado há mais tempo, só que não fui por vergonha, porque eu era a única rapariga. E me diziam-me confusão, os meus primos iam e eu ficava em casa. Então depois sei que fui estudar para Santarém, tive 3 anos que não estava na noite de reis. Ligava para ouvir cantar, a minha mãe ligava, me ouvia eles cantar à mesma. Dizia, para um ano, se eu conseguir, vou cantar com eles. Já não vou deixar, parte. Até que houve um ano, o meu avô deu uma boina dele, disse, olha, agora fiz que és um rapaz. Tinha a boina dele e fui com eles. Pai, há 4, 5, talvez 5, 6 anos, por aí. Depois, entretanto, tenho ido sempre. Foi a única rapariga, depois foram a Inês e a Daniela também. Depois este ano já tivemos mais, já tivemos a Juliana e a Sandra. Comecei com eles a cantar e às vezes vou pintando. Este ano pintei, o outro ano atrás também. Às vezes troco e vou cantar um bocadinho. Antigamente era em cada porta que cantávamos os reis. Eu canto os reis desde a idade de 14 anos. Tenho 66. Ah, você vê. Anda aqui o meu filho a cantar, é mais eu. E o outro não está cá porque está em França, senão também anda. O meu pai lembrava-se e contava-me mais ou menos os episódios que eram os reis. E depois, claro, eu comecei a gostar da situação e fui acompanhando e até hoje continuo a cantar. À porta das almas santas, bate Deus a toda hora, ao chegar de nós três reis, do lado do Oriente. Do Oriente vem três visitar o Deus nascido, para ir para Belém. Vamos embarcar no grelo. Vamos lá para o grelo. Vamos lá então. Vamos começar a nossa maratona. Guiados por uma estrela, três reis partem por mar fora, visitar o Deus nascido, que está no céu e a terra adora. Guiados por uma estrela, três reis partem por mar fora, visitar o Deus nascido, que está no céu e a terra adora. Sem poder.
festas vimos dar, nas vindas dos santos reis, também temos o cuidado de aceitarmos o que nos deis. Boas festas vimos dar, nas vindas dos santos reis, também temos o cuidado de aceitarem o que nos deis. Faz alma. Júlio, vamos lá, bora! Júlio! Bora! Tem alguma coisa que é para a gente ou não? Está lá comigo! Bora, vamos lá! Bora, para a casa da Júlia! Ajudinha! Fica filmado! Fica a filha! Está lá, Júlia! Olha, vem aqui! Vem aqui! Não, não, não. Oh, Pérez, come aqui uma broazinha, come aqui uma. Está a fazer 10 anos. É 10 anos que se levaram milhões, não é? Isto é vinho velho já. Qual é? Vinho velho. Agora há tempo. Pega o portal. Há a tradição das pessoas abrirem a porta para nos darem uma mesa, dar uns bolos, um vinho do Porto. Consoante as pessoas abrem a porta para a gente de lá ir comer qualquer coisa e a gente de lá estamos parados. É por essa razão é que também que acabam com mais dar, não é? Esta é ela que era para dizer que era verdade. Bem, bora. Vamos trabalhar com a nossa dúvida. Os pintores ainda estão. Ainda estão as alfigueiras. E agora até eles chegarem toda a gente. Ah, pois tem. Lá abaixo. E tem que ir lá abaixo. É mais 4 casas. Tem que fazer 3 casas antes desta. Está a frio. Ai, ai, escolhe. Opa, quer dizer, voltem mais com aqui. A sorte dele foi primeiro para nada. Não. Olha, O povo. Quando acaba, vê-se as pessoas que são. E há sempre um pronto, faz o vaso maior. E depois com as iniciais das duas primeiras letras, o primeiro e o último nome. O que é que vai ser o último? Falta o Estarola. Falta o Estarola, pá. E vai ele. E vai ele. Mas o Estarola tem uma bicicleta à frente. É Pique. PF também. Pedro Franco. Pois, este aqui é o final. Vem aqui o pintor, vem aqui, faz esta invasão, que é o final das Portas do Sol, e depois o grupo canta aqui 3 vezes, para acabar. Chega aqui, cantamos 3 vezes, e vamos embora para casa descansar. Mas mais velho. Não, mas eu costumo ser o último para acordar o Tanado. Não. Tanado, mas tem que pinha jeito. Já era 3 voos para chegar lá abaixo do Tanado. Sim, 3 voos que brava assim com o olho. Não, não. Foi o único ano que fez, que foi eu a fazer a tinta. Foi.
Jorge aqui fez os aspas, é? Semanas, vamos fazer um peditóriozinho dos reis. E toda a malta colabora. Com dinheiro. Antes era com batata, cebola, alho, ou uma criação. Que é que nós realizamos um almoço de convívio. E hoje já está diferente. Tuzão em dinheiro. Uns dão 50, outros dão 20, outros dão conforme podem, não é? E depois, no fim, realiza-se o nosso almoço, em que todos em convívio. É um dia de festa que nós temos. Quando a gente ia fazer o peditório, diziam logo, eu dou dinheiro, mas tem que fazer uma missa. Que existe uma missa para os defuntos, todos os defuntos. Os fundos de onde a malta, onde as pessoas pintam. E, atualmente, no dia de que se faz depois um almoço, um lanche, vai-se todos à missa, por norma, devia de ser todos, alguns não vão. E acho que há uma geração, se calhar até, eu também, já não sou assim tão nova, mas mais nova até, que tem um bocadinho de consciência disto. Tem mais consciência do que algumas gerações, se calhar, mais, umas gerações passadas. Tem mais consciência de que é preciso, cada vez mais, darmos valor àquilo que é nosso e que nos identifica e que nos individualiza. Gavieiro, Pagaiba, e logo ali respondeu de a proa.